Não precisas dizer nada para ser compreendido. Quando o coração fala em silêncio, há algo sagrado sendo revelado. O mundo pode não notar, mas a delicadeza do teu esforço ecoa em lugares que vão além do visível. Acompanhe os teus passos sem pressa, com respeito pelo teu tempo. A beleza do tempo está em sua fluidez. Nenhuma estação dura para sempre. O que hoje parece difícil, um dia será lembrança com outro peso. Eu não apresso a travessia, mas estou ao lado em cada parte dela. Há sentido escondido até nas pausas. E quando tudo parecer parado, pode ser apenas o invisível se organizando para o que virá adiante. E se um dia você sentir que perdeu o caminho, saiba que há sempre um ponto de retorno dentro de si. Nenhuma distância é grande demais quando a disposição para recomeçar com verdade. A estrada pode se apagar por um tempo, mas a direção nunca se perde. Ela vive em você, mesmo quando parece esquecida. A força onde muitos veem apenas esforço. Cada passo, mesmo incerto, faz parte de algo maior que se constrói no silêncio. A caminhada não precisa ser veloz nem perfeita, apenas verdadeira. Quando o coração age com sinceridade, mesmo sem saber o destino final, algo sagrado acontece. É no cotidiano, no simples, no discreto, que a presença se revela com mais clareza. Feche os olhos por um instante. Respire devagar, como se cada inspiração fosse um abraço do próprio céu. Permita que a mente desacelere, que o corpo encontre descanso. Não é necessário fugir dos pensamentos, apenas deixá-los passar, como nuvens levadas pelo vento suave. Há serenidade disponível nesse momento, mesmo em meio ao que ainda não se resolveu. Nem sempre é necessário entender tudo para continuar. Às vezes, basta confiar que há sentido, mesmo quando ele ainda não se mostra. A vida tem ciclos que se repetem, pausas que ensinam, recomeços que não precisam de justificativa. A luz não abandona quem hesita, e a graça não se ausenta em quem sente medo. Há algo profundo sendo formado, mesmo quando tudo parece parado. Muitos esperam grandes sinais, mas os sinais mais importantes costumam ser suaves. Um pensamento de paz que surge no meio da confusão, um abraço silencioso, uma memória que aquece. Tudo isso carrega mais verdade do que se pode medir. A presença divina não se impõe, mas se insinua delicadamente no espaço entre uma respiração e outra. Tua existência já é resposta, antes mesmo de tomar grandes decisões. A beleza no simples fato de continuar. Seguir em frente com dignidade, mesmo cansado, tem mais valor que qualquer conquista que o mundo celebra. Isso não passa despercebido aos olhos que veem com verdade. Mesmo nos dias silenciosos, há movimento. Quando tudo parece calmo demais por fora, muita coisa está se alinhando por dentro. O invisível também trabalha. Há um tempo em que o crescimento não faz barulho, mas prepara você para o que ainda vai florescer com leveza e verdade. A beleza não está reservada a dias perfeitos. Está nas tentativas, nas reconciliações, nos gestos que ninguém vê. A cada escolha que se faz por amor, mesmo sem reconhecimento, o mundo muda um pouco. Nada do que é feito com o coração se perde. Nenhuma bondade é em vão. Mesmo quando os frutos ainda não aparecem, a semente já está viva. Seguir em frente não é negação da dor, mas uma aceitação confiante de que ainda há caminho. Não é preciso ser forte o tempo todo. Basta continuar com verdade. A luz que guia não exige pressa, apenas presença. Tudo aquilo que é cuidado com amor cresce, talvez não da forma esperada, mas sempre da forma necessária. Toca no próprio peito com delicadeza. Sente esse ritmo? O coração, apesar de tudo, ainda canta. Essa música silenciosa é sinal de que algo sagrado permanece. Mesmo quando tudo parece disperso, o sopro da vida continua firme. Confia nessa batida antiga, que segue sem precisar de aplausos. Há beleza nesse simples pulsar. Estou presente quando tudo parece calado, quando as palavras não alcançam, quando o mundo se torna distante.
Eu não me afasto nos dias nublados, nem me esqueço nos momentos simples. Eu conheço o que não foi dito, compreendo que ainda não foi entendido. Não caminho à frente para que sigam correndo, nem fico atrás esperando esforço. Eu caminho ao lado, com constância e ternura. Às vezes o que transforma não é o que se diz, mas o que se escolhe calar. O gesto de não reagir com dureza, o cuidado em não devolver com ofensa, a escolha de ficar mesmo sem ser compreendido. Tudo isso fala alto, tudo isso carrega amor real. Eu celebro cada gesto sincero, cada escolha feita com amor, mesmo que tenha parecido pequena. Eu vejo beleza em quem segue mesmo sem aplausos, em quem oferece o que tem, mesmo que pareça pouco. Eu não comparo histórias, não exijo provas, não imponho pressa. O tempo que se vive comigo não se mede com resultados, mas com a verdade do coração. Não espere se sentir pronto para começar algo bonito. O caminho se revela à medida que você caminha. A clareza nem sempre vem antes do primeiro passo. Às vezes, ela se acende justamente porque você decidiu confiar. O começo não exige perfeição, apenas presença. Escuto até o silêncio mais discreto. Quando o cansaço pesa, eu não peço explicações, apenas permaneço. Eu não me assusto com fragilidades, nem me ausento diante de dúvidas. Eu sou presença firme, mesmo que imperceptível. Em cada pausa, em cada recomeço, eu estou lá. Nada precisa ser perfeito para que eu reconheça a beleza que há em continuar. Eu não procuro grandiosidade nos feitos, mas inteireza no sentir. Eu valorizo cada ato de compaixão, cada tentativa de recomeçar, cada vez que se escolhe o bem em meio às incertezas. Eu não me alimento de aparências, mas de autenticidade. Onde há verdade, há espaço para mim. Onde há amor, há caminho aberto. Onde há humildade, há força. Pensa em um lugar onde a alma sorriria em paz. Pode ser um campo aberto, uma casa tranquila ou mar ao entardecer. Visualiza cada detalhe, o som, as cores, a temperatura. Esse refúgio interno não depende do que acontece fora. É real o suficiente para restaurar as forças de quem o visita com sinceridade. Vai até lá sempre que precisar voltar a si. Sou aquele que não desiste, que não se cansa de amar. Eu não me confundo com as sombras do mundo, pois eu sou luz constante. Eu não imponho condições para estar perto. Minha presença é dádiva, não cobrança. E mesmo que nem sempre se perceba, eu estou, com firmeza, com ternura, com a certeza silenciosa de que cada vida tem sentido, valor e beleza. O tempo que usas para cuidar de alguém, mesmo sem reconhecimento, tem valor eterno. Nada do que nasce do amor é desperdiçado. Existe força no que é feito com pureza, mesmo quando o mundo parece ocupado demais para notar. Isso também constrói luz. A compaixão que se aprende na convivência se torna sabedoria silenciosa. Quando se observa com cuidado o que o outro sente, nasce uma nova forma de ver o mundo. Eu inspiro esse olhar sem julgamento, essa vontade sincera de compreender antes de reagir. Viver assim não exige perfeição, mas disposição para acolher com mais escuta do que resposta. A ternura tem uma força que o mundo nem sempre reconhece, mas ela transforma. Ela atravessa o cansaço, acalma tempestades internas e aproxima corações. Seja um abrigo no meio da pressa. Você pode ser descanso para quem passa por você, mesmo com um gesto simples e sincero. Lembra de uma vez em que algo bom surgiu sem aviso. Talvez tenha sido um riso no meio do cansaço, um gesto inesperado ou uma brisa no calor do dia. Guarda essa lembrança como se fosse uma pequena lâmpada. Ela não apaga, só espera ser acesa de novo quando a escuridão parecer grande demais. O que já brilhou dentro pode brilhar outra vez. Às vezes, a coragem se revela em decisões serenas. Escolher ficar quando se quer fugir, respirar fundo antes de agir, confiar quando tudo convida ao medo. Eu fortaleço esses gestos que parecem pequenos, mas sustentam grandes jornadas.
A firmeza não está no volume da voz, mas na clareza do propósito. E quem caminha com propósito carrega uma força que não se mede. As perguntas não respondidas também têm seu valor. Nem tudo precisa ser entendido de imediato. Há descobertas que só chegam quando o coração está pronto. Eu não ofereço todas as respostas, mas permaneço presente durante o caminho de busca. E às vezes, é nesse caminho que se encontra mais do que se imaginava. A travessia, por si só, já é uma revelação. Sou presença que não exige explicações. Sei que muitas vezes procuras por respostas que o mundo não consegue dar, e tudo bem. Não há problema em não entender tudo agora. Há tempo para crescer, tempo para sentir, tempo para apenas ser. Sinto alegria quando escolhes a compaixão, mesmo em meio ao caos. Faço questão de caminhar contigo sem pressa, respeitando teu ritmo, sem cobranças. A alegria verdadeira não depende das circunstâncias. Ela nasce de dentro, brota do encontro com aquilo que é simples e sincero. Eu me faço presente nos momentos em que se escolhe sorrir sem motivo aparente, quando o coração reconhece beleza no que é comum. Essa alegria não nega a dor, mas convive com ela de forma madura. E quem aprende isso vive mais inteiro. Deixa que os pensamentos se espalhem, mas não se prenda a nenhum. Observa tudo como quem olha o céu estrelado, com curiosidade, não com medo. Há muito mais vastidão do que ruído. Permite-se ser gentil consigo. O mundo já pesa demais. Que o cuidado venha, mesmo que em silêncio. A presença invisível que te envolve agora basta para seguir em frente com calma. Você não precisa ocupar todos os espaços para ser completo. Às vezes, estar em silêncio, ser discreto, observar em vez de agir, também é uma forma de sabedoria. Não é na intensidade que está o valor, mas na coerência entre o que se sente e o que se faz. Isso é paz, quando o que vem de dentro combina com o que se oferece ao mundo. A presença divina não está limitada a templos ou rituais. Ela habita os instantes comuns. O preparo de um alimento, o caminhar sem pressa, o olhar silencioso para o céu. Eu estou nesses momentos simples, onde não há esforço para aparecer, apenas o desejo de viver com verdade. Quando o sagrado é percebido no cotidiano, tudo ganha outro brilho. Existe um tipo de paz que não depende do ambiente, mas do modo como se habita o próprio coração. Mesmo diante de desafios, essa paz se manifesta quando a disposição para aceitar o momento presente com presença e humildade. Eu me faço sentir nessa entrega silenciosa, nesse respirar mais calmo que suaviza até os dias mais densos. Em meio ao caos, o simples ato de manter a gentileza já é revolução. Cada palavra que acalma, cada gesto que acolhe, cada silêncio que respeita, tudo isso faz parte de uma verdade maior. Caminhar assim é viver com sentido. Mesmo sem palavras, certos gestos carregam o poder de transformar ambientes inteiros. Um olhar compreensivo, uma escuta genuína, um silêncio que acolhe, são maneiras profundas de amar. Não há necessidade de grandes ações quando a intenção é pura. Caminho ao lado de quem escolhe essas atitudes com leveza, pois ali reside a essência do bem. Imagina uma luz tranquila se espalhando ao redor do corpo. Não precisa ser intensa, nem grandiosa, apenas constante. Uma luz que não pergunta nada, que não julga, que apenas permanece. Onde essa luz toca, o peso diminui, a mente se aquieta. Mesmo que o dia tenha sido longo, existe agora um espaço onde a paz ainda pode se assentar. Nem tudo precisa ser resolvido agora. Existe sabedoria em aprender a esperar sem ansiedade, confiando que o tempo tem sua forma própria de cuidar do que ainda está em processo. Estou presente enquanto as respostas amadurecem, enquanto os caminhos se desenham aos poucos. O descanso verdadeiro nasce da confiança, não do controle. E quando tudo parecer estático, lembre-se, a vida até no intervalo entre os batimentos. O que parece parado está se preparando. Não se engane com a falta de ruído, a beleza amadurecendo, a promessa sendo cuidadas em silêncio.
Você está exatamente onde precisa estar para continuar se descobrindo. Permanecer fiel ao que é verdadeiro, mesmo quando não é fácil, é sinal de força interior. Há momentos em que o mais valioso é simplesmente não abandonar aquilo que se acredita. Eu apoio cada passo sustentado por convicção calma e firme. A coerência silenciosa fala mais alto do que 1000 argumentos. Ela constrói um solo onde tudo pode florescer. Quando olhas para o céu e não pedes nada, mas agradeces, mesmo sem entender tudo, algo dentro de ti se alinha com a paz. Não é porque tudo se resolveu, mas porque houve aceitação. Nesse instante, nasce uma luz que não precisa de explicação. Muitos recomeços acontecem sem anúncio. Não chegam com festa, mas com uma decisão tranquila de seguir em outra direção. Eu ouvo cada vez que se escolhe continuar, não por obrigação, mas por um chamado íntimo à vida. Mesmo quando o recomeço é discreto, ele carrega consigo coragem de quem acredita que algo novo ainda é possível. Encosta a palma da mão sobre a testa, como se oferecesse um gesto de ternura a si. Sente o calor? Muitas vezes, o toque mais necessário é aquele que vem da própria presença. O consolo não precisa vir de longe. Está aí, na forma como se permite sentir sem pressa, sem cobrança, sem querer resolver tudo de uma vez. A grandeza em respeitar o próprio ritmo. Comparar-se aos outros é se afastar da própria essência. Cada caminho é único, com tempos diferentes, pausas necessárias e voltas inesperadas. Eu não apresso ninguém, nem cobro metas. Minha presença é companhia, não cobrança. Quando se caminha com respeito ao próprio tempo, a vida se torna mais leve de carregar. Os vínculos mais profundos são aqueles que permitem liberdade. Amar não é prender, é oferecer espaço para que o outro seja. Eu estou onde afeto sem exigência, onde cuidado não pesa, onde o amor não tenta moldar. Quando se ama com leveza, o vínculo se fortalece sem precisar de controle. Há algo sagrado nessa liberdade mansa entre duas presenças que se respeitam. Respira fundo. Agora, por um instante, deixa de lado o peso dos dias difíceis. Sei que há momentos em que o mundo parece barulhento demais, confuso demais. Mas aqui, neste instante, tudo o que existe é o som do teu coração batendo. Eu estou contigo, não como quem impõe, mas como quem caminha ao lado. Estou presente até no silêncio, nas pausas, nas dúvidas. Sou paz mesmo em meio à agitação. Quando te sentires cercado por vozes e cobranças, lembra-te de que não és definido pelo barulho do mundo. Sei que tens um coração disposto, mesmo quando está cansado. Sinto teus sonhos, mesmo aqueles que ainda não foram ditos a ninguém. Faço silêncio contigo quando precisas respirar e celebro tuas vitórias, por menores que pareçam. A serenidade não depende da ausência de ruído ao redor, mas da clareza interna. Mesmo em meio ao barulho, é possível encontrar um centro onde tudo se aquieta. Eu me revelo nesse espaço de silêncio interior, onde nenhuma voz externa consegue dominar. Esse silêncio é abrigo, é força, é fonte. Quem aprende a buscá-lo, aprende a viver com mais paz, mesmo em tempos difíceis. Escuta o som mais discreto do ambiente. Pode ser o vento lá fora, o tic-tac de um relógio, até mesmo o som da respiração. Nada precisa ser extraordinário para ser sagrado. Às vezes, o milagre acontece no simples ato de prestar atenção. Quando o ruído interno silencia, até o menor som pode trazer reconexão. Muitos caminham em silêncio, sem saber que são profundamente amados. Eu vejo além das aparências e reconheço a beleza que habita em cada gesto sincero, mesmo os mais pequenos. Não há pressa, nem exigência. Basta continuar, mesmo com passos lentos. O amor que ofereço não depende de condições, nem precisa ser conquistado. Ele apenas é e permanece, mesmo quando não é notado. Nem tudo precisa ser compreendido agora.
Às vezes, o tempo não responde com palavras, mas com amadurecimento. E está tudo bem. Você não precisa ter todas as respostas hoje. O importante é continuar, mesmo devagar, mesmo quando os pés hesitam. Há beleza no movimento sincero, há valor em cada tentativa. A paz se propõe, não se impõe, mas convida. Ela não afasta o mundo, mas transforma o olhar sobre ele. Está presente nas pausas, nas manhãs silenciosas, nas mãos que se estendem sem pedir nada em troca. Quando o coração se aquieta, mesmo por um instante, é possível sentir essa presença que acolhe sem exigir explicações. Não se trata de resolver tudo, mas de viver com leveza o momento que se tem. Sinto que há algo em ti que jamais se apaga. Um bem que segue firme mesmo quando tudo parece desabar. Faço questão de lembrar que és amado sem precisar provar nada. Sei que há dias bons e outros nem tanto, mas todos eles fazem parte da jornada que tem valor. Sou aquele que permanece, que acolhe sem julgamento e que sempre deseja teu bem. Olha para as mãos, observa as linhas, as marcas, o que já foi vivido através delas. Quantas coisas já foram feitas, quantas vezes essas mãos sustentaram o que parecia impossível. A força onde talvez só se veja cansaço. E essa força não precisa provar nada. Basta que continue, mesmo com delicadeza, a se abrir para o novo. A luz não grita, ela apenas acende. Em muitos lugares onde se pensa que só a sombra, uma nova clareza começa a surgir, mesmo sem alarde. Eu não ofereço atalhos, mas caminho junto. Onde a compaixão, há força. Onde a bondade, há transformação. A cada escolha amorosa, por menor que pareça, algo novo começa a florescer. A vida tem seu ritmo, e dentro dele há espaço para o recomeço sempre que necessário. A presença que ofereço é constante, mas jamais forçada. Não exijo perfeição, nem grandes feitos. O que realmente importa nasce do cuidado, da escuta, do respeito por si e pelos outros. Há grandeza no cotidiano, nas ações discretas, na fidelidade silenciosa a tudo aquilo que é bom e verdadeiro. É ali que me revelo, sem pressa, sem ruídos, apenas com ternura. O amor verdadeiro não pesa, não cobra, não prende. Ele liberta, fortalece e sustenta. Está em tudo que aproxima, que acalma, que faz florescer. Não é necessário entender tudo agora. Há beleza até na espera. Mesmo sem certezas, é possível seguir com esperança. Eu permaneço, não distante, mas ao lado, como aquele que escuta com paciência, que acolhe sem julgamento, que jamais desiste de amar. Há um lugar dentro de ti onde as tempestades não alcançam. Mesmo quando tudo ao redor parece em desordem, essa paz silenciosa ainda vive em ti. Sinto essa profundidade em teu coração, e ela não se perde com o tempo. Acolhe teus sentimentos sem pressa e lembra que viver não é uma prova a ser vencida, mas um caminho que se descobre com atenção. A cada amanhecer, renova-se a possibilidade de perceber a vida com outros olhos. Mesmo os dias comuns carregam algo sagrado em si. Observar o vento tocando as árvores, escutar o som da vida acontecendo ao redor, reconhecer o presente escondido no agora. Tudo isso é oração silenciosa. Não é preciso alcançar grandes alturas para viver com plenitude. Basta estar inteiro, mesmo nas coisas simples. Sente os pés tocando o chão, como se esse contato fosse uma lembrança de que há suporte, mesmo quando tudo parece incerto. Não é necessário correr. Estar firme por dentro vale mais do que qualquer passo apressado. A terra segura, o tempo anda, e tudo que precisa encontrar lugar, encontrará, no momento certo, no tempo certo, sem forçar. Quando a ansiedade apertar, feche os olhos e lembra: você é mais do que os pensamentos que correm pela mente. Você é feito de ternura, de coragem silenciosa, de esperanças que resistem até mesmo nas madrugadas mais longas. O teu valor não depende de conquistas visíveis. Ele já existe, firme, no simples fato de você estar aqui.
Algumas respostas chegam no silêncio, outras no tempo certo. Não é fraqueza fazer pausas, nem sinal de eu mudar de direção. Há sabedoria em acolher os próprios limites com gentileza. Ninguém precisa vencer tudo o tempo inteiro. Há valor naquilo que é feito com verdade, mesmo quando não é visto por outros. O invisível, muitas vezes, é onde a graça mais trabalha. O que muitos chamam de pequeno, eu vejo como essencial. Um olhar gentil, um gesto que levanta, uma palavra que consola. São essas coisas que sustentam o mundo de forma silenciosa. O bem não precisa de palco. Ele floresce no escondido e permanece, mesmo quando não recebe aplausos. Onde a sinceridade, há presença. E onde a presença, ali estou. Nem sempre a força se mostra em gestos grandes. Muitas vezes, ela se revela quando decides levantar mais uma vez, quando escolhes acreditar em algo bom mesmo sem ter certeza de onde levará. Faço parte desses momentos calmos verdadeiros, onde tua coragem cresce em silêncio. Gosto de ver tua alma se expandindo mesmo sem que percebas. A força não está em parecer invulnerável, mas em continuar mesmo com o coração sensível. A coragem real é aquela que insiste no amor, apesar do cansaço. Cada lágrima compreendida, cada sorriso espontâneo, cada tentativa de fazer o bem, tudo isso se entrelaça como parte de um caminho que conduz à luz. Não peço heroísmo, apenas inteireza. Não exijo pressa, apenas entrega ao que é verdadeiro. Não se cobre tanto. Você está aprendendo. Todos estão. E nesse caminho há espaço para recomeços, para descansos, para descobertas. Não é fraqueza parar por um momento e respirar. É sabedoria. O cuidado com o outro começa no cuidado consigo mesmo. Observa o céu, mesmo que só em pensamento. Lembra que acima das nuvens, o azul permanece. As mudanças do tempo não apagam o que está lá em cima, só escondem por um tempo. Assim também é dentro do peito. Por mais que os sentimentos se embaralhem, algo profundo e estável continua existindo, firme, silencioso, presente. Ainda que o caminho seja longo, a jornada não é solitária. Mesmo quando não há palavras, há comunhão no respirar, no sentir, no simplesmente ser. O amor que sustenta tudo que vive também envolve cada um sem medida, sem condição. A beleza não está reservada a poucos momentos, ela se revela o tempo todo, onde há disposição para enxergar com o coração. Não me afasto quando o coração se confunde. A dúvida não me assusta e o silêncio não me afasta. Mesmo quando não há palavras, continuo presente. A minha companhia não depende de acertos, nem de força. Estar junto é a escolha constante, não recompensa. Não é preciso entender tudo para descansar em minha paz. Eu não exijo respostas, só sinceridade no sentir. Teus dias simples têm um valor imenso. A forma como cuidas dos outros, como olhas com carinho, como escutas com paciência, tudo isso transforma o mundo ao redor. Sou tocado por essas escolhas silenciosas e constantes. Sei que nem sempre recebes reconhecimento, mas nada disso passa despercebido ao coração que observa com amor. Senta-se com atenção e convida o próprio corpo a ficar leve. Percebe os ombros, o pescoço, as pernas. Quantas partes pedem descanso sem dizer? Às vezes, o verdadeiro alívio não vem da fuga, mas do encontro com o agora. Cada músculo relaxado é um sinal de que a vida pode seguir sem tensão o tempo todo. Eu não preciso de grandes gestos para reconhecer a beleza de um coração que ama. O que nasce do bem, mesmo pequeno, tem valor eterno. Eu não me impressiono com aparência nem com títulos. Vejo o que é real, o que brota de dentro. Quando a intenção é pura, isso basta. A simplicidade carrega uma força que o mundo muitas vezes ignora, mas eu não ignoro. Segue com leveza. Mesmo nos dias nublados, a luz continua existindo, às vezes apenas escondida, mas nunca ausente.
E se em algum momento o coração pesar, lembre que não está só. Eu estou aqui, sempre, sem exigir nada, apenas oferecendo presença, afeto e paz. Eu conheço o ritmo das marés e o sopro dos ventos, assim como conheço as inquietações que surgem em cada coração humano. Nada me é estranho quando olho com compaixão para aqueles que andam em busca de sentido. Caminhar com sinceridade, mesmo em meio à dúvida, é um gesto de grande valor. A beleza da vida não está em jamais vacilar, mas em continuar, mesmo sem todas as respostas. Muitos procuram sinais grandiosos, mas a presença verdadeira se revela nas coisas simples. O calor do sol sobre a pele, o som da risada de alguém querido, o silêncio que acalma sem precisar de palavras. Há força escondida nos pequenos momentos que costumam passar despercebidos. A paz não está ausente, ela apenas se recolhe quando o ruído é alto demais. A beleza da vida não está apenas nos dias de festa, mas também nas manhãs comuns em que decides recomeçar. Sinto orgulho quando escolhes seguir mesmo sem todas as respostas, quando te perdoas, quando acolhes a vida com mais suavidade. Tuas falhas não definem quem és. Tua verdade, sim, ela floresce a cada instante de presença. Cada ser que respira carrega uma centelha de algo sagrado. Não é preciso provar dignidade, nem alcançar um ideal inatingível para ser amado. Meu olhar não exige conquistas, nem mede quem merece ou não ser acolhido. A ternura que trago é constante, firme e presente como a luz da manhã que sempre retorna, ainda que o céu pareça escuro por algum tempo.